Uma festa bonita, o torcedor aí do Dragão, obviamente aí, diretoria, preparou esses fogos todos. É muito bonito, né? Aconchegante o Antônio Ascioli, 12.500 lugares, completamente lotado, fica uma atmosfera muito legal. E realmente esse calor humano, né? Jogou fora de casa na última partida. O Dragão venceu o Ceará, aí volta a jogar em casa, tem o apoio do seu torcedor e tem essa festa especial. Vamos ter a execução do hino nacional brasileiro. Do goleiro Ronaldo, 4-3-3, desenho do Dragão. A linha defensiva, Raldinei e Baralhas, todos sem jogadores pendurados. E aí o trio ofensivo, todos gols. E Luiz Fernando, time comandado pelo Jair Ventura. Esse ângulo aberto mostra que pega inteiramente no braço e até a bola. Vamos ver a decisão aí do André Luiz Beto. Consultou o VAR e marca pênalti.
para fazer a cobrança do Antônio Ascioli. Paralisação logo no primeiro lance. Ele respira, valoriza nessa. Cobrança foi para a bola, pé direito. Defendeu o Ronaldo, tem rebote de cabeça, Ronaldo de novo! Ronaldo! Vai a loucura o torcedor do Dragão com as duas defesas do Ronaldo! Kelvin faz abertura no fundo, chega o Atlético, cruzamento por baixo, olha o toque de primeira! Chegou pelo meio, chegou por trás, sem marcação, estourou de pé esquerdo. O cronômetro vai bater 51 minutos. Apita André Luiz. Policarpo Bento. Final de jogo do Antônio Ascioli. A festa do torcedor do Dragão. Mais uma vitória num segundo turno espetacular. Terceira vitória consecutiva da melhor campanha do retorno. Vence, agora vence em casa. O Atlético Goianiense encosta no Guarani. Também agora com 53 pontos, mas o Guarani tem uma vitória a mais. O Guarani ainda joga na rodada. Não depende apenas de si, mas segue vivo na busca nessa reta final de Campeonato Brasileiro. Há uma vaga no G4, o Atlético Goianiense. E o Ituano preocupado, né? Ainda na parte de baixo, 4 pontos acima da Chape, que é a primeira equipe na zona do rebaixamento. Guarani pega o Vila Nova amanhã, às 6 horas da noite, em Campinas. A festa que faz aí o torcedor do Dragão. Cara, é importante demais. Como eu falei, a defesa não é só minha, é de todo o grupo. Geralmente a gente trabalha muito justamente com o França, com o Nonô, com o Diego, com o Denis e com o Eduardo e todo o pessoal do Sub-20 que escolhe atrás da gente. Então essa defesa de perigo não é só minha, é fruto do trabalho que a gente faz dia a dia. E sobre a vitória, é importante demais. A gente agora iguala ao primeiro ali do G4. A gente tem 7 finais pela frente para poder, se Deus quiser, subir no palco.